Olá a todos, muito bem-vindos outra vez no Momento Criador, aqui no canal do YouTube da Associação Brasileira dos Criadores de Bovinos, Senepol, ABCD Senepol. E a gente tem hoje um convidado especial, o Roberto Tolove, que é um pecuarista lá de Juara, no Mato Grosso. Ele, que é um paranaense, já está fixado naquela região há 35 anos, na Fazenda Pantanal. E ele faz ciclo completo, utilizando bastante as vantagens da genética Senepol. Bem-vindo, então, ao Momento Criador, Roberto Tolove. Ok, bom, beleza, obrigado pelo convite. Estou aqui mais uma vez, tá? Muito obrigado. Parabéns lá pela sua apresentação, sua participação na live do Senepol, e obrigado. Agradeço aí, agradeço o convite, tá? Parabéns para vocês, Senepol, muito bom. Roberto, vamos começar falando por que que você escolheu Senepol para o seu projeto, que é de ciclo completo. É o seguinte, eu estive analisando no começo, quando comecei a mexer com cria, a gente gosta de analisar as coisas primeiro. Eu analisei o Senepol, uma raça precoce, rústica e muito adaptada, certo? Então, consegui, mediante esses fatos aí, fui analisando e cada vez priorizando mais a qualidade do Senepol, cheguei num patamar que considero satisfatório, certo? O Senepol, para mim, tá maravilhoso esse cruzamento que eu estou fazendo na fazenda. Quanto tempo já que você está utilizando sêmen e touros Senepol? Vai 8 a 10 anos estou já fazendo esse cruzamento. Eu faço o tricross, minhas fêmeas F1 ambos com touro Senepol, certo? É muito precoce mesmo. Então, para mim, tá muito bom, satisfatório mesmo, muito bom. Como que é o dia a dia, o manejo, né? Utilizando, fazendo esse rebanho F1 para fazer o tricross? Então, eu faço minha inseminação, eu começo no período de junho, de junho a setembro, inseminação e com touro Senepol e repasso com Senepol, certo? Termino minha estação de monta em dezembro, encerro a estação de monta. Então, minhas vacas começam a parir a partir de abril, maio começa a parir. Esse é o ciclo da fazenda lá. Começa a parir em abril, maio, junho, julho. Desmamo em janeiro, fevereiro, março e abril. E esse é o ciclo da fazenda. Desmamo, recrio um pouco, já levo para o confinamento e a precocidade tá surpreendendo. Está Surpreendendo mesmo. produzindo mais ou menos quanto por ano, por safra? Estou produzindo em torno de 450 a 500 por ano, certo? O índice de prenhez na IATF está dando em torno de 62 a 65%, índice de prenhez na IATF. Índice geral, depois que põe o touro, que eu dou toque em fevereiro, é 88 a 90% de prenhez. Então, muito bom mesmo. O que Tá? você conta para a gente sobre os índices zootécnicos? Peso na desmama, peso, quanto que chega, com quanto tempo chega ao peso de abate, peso ao nascimento? Então vamos lá. Ao nascimento. Nasce bem pequeno, muito pequeno mesmo, até é impressionante. Por que que Peso você de riu? desmame. Hã? Por que que você riu falando que É nasce porque pequeno? tem uns amigos meus que foram lá um dia lá e viu meus bezerrinhos recém-nascidos. Falei, mas essa rataia daí, Roberto, meu Deus do céu, o que que é isso aí? Falei, não, calma aí, daqui a pouco você volta aqui, daqui 5, 6 meses, você vai se impressionar. Então, voltando um pouquinho, vamos supor, nasce pequenininho, desmamo meus machinhos com 270 quilos. E as fêmeas com 255 quilos. Essa é a desmama. As fêmeas recriando, no máximo, com 17 meses, estou matando elas com 14 arrobas, 14 e meia. Tem um rendimento de 52% a 53%. E meus machinhos morrem com 22 meses, 24, no máximo 24 meses, com 20 e 21 arrobas. Então. Gente, só reforçando para vocês que estão assistindo, que às vezes não tem muita familiaridade, né, com pecuária, a gente que é jornalista especializado já tem um pouco mais. Ele riu assim, falando do peso ao nascer, né, o animal sendo pequenininho, mas isso é uma grande vantagem, porque ele desenvolve muito rápido e quando ele nasce, ele não judia da vaca, né, não deixa o animal exaurido ou machucado por dentro e a vaca vai logo reconceber. Né? Enquanto ela está criando Exatamente, aquele bezerro, ela já está gerando outro.
Então, isso é muito Exatamente. vantajoso para a pecuária, né, É, Pedro? nasce, a bezerrada nasceu, com 35 dias já faço inseminação já. Da dor, já faço a nova inseminação, insemino com 35 dias de nascido depois. Então, o ciclo é muito encurta, muito, muito ciclo, no caso, né? Então, se a vaca pariu hoje, com 35 dias, estou inseminando novamente ela. Ou Tá? seja, né? Não falha, né? Não, não, é muito difícil falhar, hein? A fertilidade são muito, muito férteis, fértil demais as vacas. F1 Angus, muito fértil mesmo, boas mães, leite abundante, então é muito bom, eu recomendo, viu? Muito bom mesmo. O que que você fala de temperamento dos animais? Ah, Tanto os não, touros ali na lida, quanto os não. animais quando passam a genética para as vacas que vão ficar no rebanho? Temperamento é o melhor possível. Tem touro, você põe touro dentro da mangueira, você entra de a pé lá dentro, na mangueira, com o touro lá dentro, não tem, isso não tem nenhum problema. Muito, muito bom. Temperamento é o melhor possível que eu já vi. Não tem igual. E as crias também, as progênies também são maravilhosas, mansas demais, muito mansas. Por isso que desenvolve mais rápido e tal. São mansas demais. É bem adaptado mesmo, mansa. Não tem estresse nenhum, não. Com certeza. E o que que você me destaca dessa produção sua, da forma que você está fazendo os seus animais, né, produzindo carne de qualidade em relação às questões econômicas, a te ajudar a trabalhar no mercado, negociando preço? Tá, vamos só. Hoje os custos estão muito altos hoje, correto? Então, se você analisar, eu desmamei a bezerrada em janeiro e estou abatendo minha fêmea em outubro, dia 30 de outubro, com 14 arrobas. Essa aí é uma. Só esse ciclo aí encurta absurdo. Na minha concepção, estou ganhando 6, 8 meses, né, de economia aí, de pastagem, de mineral, de tudo, né? Então, e fora a qualidade da carne, estou matando novilhas a preço de boi com bonificação. Então, para mim, isso aí é formidável, excelente. Os machinhos vão morrer com 20 meses, 23 meses, com 21 arroba, também com tudo boi China, tudo boi China, tudo. As fêmeas também com bonificação, e macho boi China, todos eles. Para mim, economicamente, está sendo maravilhoso. E o que em comparação ao Nelore, não tem nem comparação. Meu Deus do céu, tá excelente, tá? Em demanda. Meu Deus do céu. Quando eu vendia bezerro mesmo, pelo amor dela, no ano passado vendi bezerro a R$ 3.600. Bezerro desmama, 3.600, no leilão aqui em Juara, aqui na Estância Bahia, Mato Grosso. Então, minhas fêmeas vendia R$ 3.000. Então, um valor agregado muito, muito. Enquanto o Nelore era dois e pouquinho, eu vendia três e pouquinho, meu bezerro de mama. A demanda é muito grande. Inclusive, tem frigorífico ligando para mim, querendo saber dos meus machinhos, como é que tá os bois para vender. Falar, não, não, não tem agora não, mas a procura é muito grande. A qualidade é excelente, né? Muito boa, tá? E por que que você está contando tudo isso aqui na televisão para a gente? Você vai acabar entregando, né, o segredo aí de sucesso ou é fortalecer o concorrente? Esse é o problema também. Já tive pensando sobre isso aí. Não pode nem falar muito isso aí. Daqui a pouco vai todo mundo querer fazer esse cruzamento aí. Eu vou ficar para trás, né? Então, mas é muito bom compartilhar uma coisa que deu certo, graças a Deus, tá dando certo. Com a ajuda também do Dr. Fábio de Mello, que fornece os touros lá da Conquista, e eu insemino também. Então, a gente tem um trabalho muito sério, muito forte na fazenda. Eu estou muito contente, muito satisfeito com o negócio. E realizado, certo? Além de tudo, realizado, porque é uma aposta que eu fiz, que todo mundo duvidava aqui na região, muita gente duvidou, falou que não ia dar certo, porque as fêmeas F1 seria muito. Daria muito carrapato, teria muita dificuldade de mantê-las normalmente, não tive problema. Uma boa suplementação, mineral bom, vermífugo bom, não tem nenhum problema com isso aí, certo? Então, eu estou achando maravilhoso esse cruzamento. Muito bom. Gente, a pergunta foi só uma ironia, uma brincadeira, tá? Porque a gente sabe que quanto mais o setor estiver fortalecido, né, e produzindo aí bem e sendo remunerado, mais todo mundo, né, vai melhorar, evoluir e avançar. Roberto, você quer aproveitar o espaço aqui do Momento Criador para deixar mais algum recado?
É, questão do cruzamento industrial, no caso, que eu estou fazendo, o Tricross, eu acho que é um dos melhores que pode existir. Existe um pouco mais de dedicação, de cuidado, mas vale realmente a pena e muito, com certeza. Esse é o recado que eu deixo para todo o criatório do Brasil todo aí, tá? Obrigada, então, Roberto. Parabéns aí pelo seu trabalho e sucesso, viu? Obrigado e obrigado pelo convite aí, tá? Agradecido. Um abraço, fique com Deus. Tá certo. Esse foi o Roberto Tolove, da Fazenda Pantanal, lá de Juara, no Mato Grosso, nosso convidado especial. Obrigada pela audiência e até a próxima.